Portavoz bak kampanye CNRT Hateten, Presiden di Partido CNRT, Kairala Lasanana Guzmang, atau Sentido Solidar di Masira di Behetan Insidenti, ia kampanye CNRT Nian, ia munisipi Wikeke, no Baukau, tamane husuba militante Sirahotu, atau manteng pas no stabilidade, no ne kampanya Belalao Hodiak. Partido CNRT, Liusi Mos, ne Presidente, Mambot Kaira Guzmang, condena maka astebes, aktus individu Sirana Be, ke sempre komete 15 actos de renabem contribuem para a cana queima também. Dané, nessa preocupação, bot ita, também. Tela corre a tubela cria e tenha nação. Indané, há essa nação. Indané, que é itibaldian e a instabilidade. Prova ou na catac, sem nação. Indané, que a nação sempre promove valores de fraternidade humana, solidariedade. E também, Dané, partido CNRT. Comprometido a tu continuar na FAT em e clima ainda na vez na quando o Rodame, na quando o na quando Espírito de Fraternidade, a tu também contribui, o Espírito de democrata, Estado de Direito Democrático, no Valores Democracia e Itinerário. Te Senhores temos o suba CNN no Penteli, atual Aucnar, o imparcial, no profissional, no bele garante segurança para o Partido Político Roto durante a campanha.

A, tu neknar, tanias, a tua bela hnalar, ori bela tanias, segura, a serenia kenar no dona nessa impursial, ori bela eh, fo respeito a partir de outro com caneson. Nunevos ami apelaba a isto apela de segurança liliu ba peniteli. A tua sumi no hala o sereniknar ou imparcialidade com profissional, foi ser na dedicação tomak, por e assegura estabilidade. bayi Husi aktu insiden ini resulta militante Partido CNRT naing hitu makanik hafoin vila husi atividade kampanye kampu futebol Beloi, munisipi Wikeke, ihalorong uranun resingida Fulangne ne, Titu Silva Emerencia Martins, ZMN